posso fazer o casamento, mas parece que cortado em 7.150, ok? É, mas aí é porque ele usa 9 voltas de... De fio, e o Bly usava 13 voltas em 2 polegadas de diâmetro, mais ou menos. Ah, entendi, claro, ele usava mais, ele fazia mais... Ele botava mais indutância no circuito. Mais indutância, ele trabalhava em 7.050, porque ele queria. Mas aí é o seguinte, cada versão dele... da bobina. E esse esquema do Brian, tem alguma literatura? A literatura é muito pouca, porque ele não gostava de passar as coisas. A literatura é eu, o Nilo e algumas anotações que ficou em algum lugar. Eu peguei as anotações por acaso do rádio amador de Cachoeira.